Olá pessoal, estamos começando mais um programa Sabores da Terra. Maria Augusta, tudo bem, meu amor? Tudo e você? Joia! Bom pessoal, estamos aqui diretamente do nosso estúdio, mas iremos exibir para você o programa gravado na semana passada do evento da Faculdade do Vale, Marketing e Ação, Feira das Nações. Diretor, roda aí que ficou maravilhoso, né, Guta? Ficou. Roda as imagens aí, roda o programa. Bom, pessoal, estamos aqui diretamente da primeira barraca, barraca Miss Hot Pot, com a Mariana e com a Luana. Tudo bem, Mariana? Tudo bem, Luana? Tudo com vocês. Joia. Guta, vamos comer um hot dog? Opa! Mariana, vem cá, conta pra gente, Luana, conta pra gente qual foi a ideia da barraca. Olha, a ideia surgiu de uma amiga que produzia, né, começou a produzir lá na minha cidade de Itaí. Aí quando a gente pensou, ficamos sabendo que a gente ia ter que participar do Marketing Ação, aí a gente já guardou essa ideia para utilizar aqui. Show de bola, ideia boa, né, Guta? Opa, tudo arrumadinho, né? Tem até álcool gel, dá um close no álcool gel aqui, ó. Ó, álcool gel, é outro, isso é uma barraca diferenciada, hein? Luana, conta pra gente, qual é a matéria que tá envolvendo o sétimo, o que mesmo, diretor? Marketing Ação. O sétimo Marketing Ação, Feira das Nações. É a administração mercadológica e orçamentária, administração de produção. Manda um beijo, professor, ganha uma notinha, né? Aí a professora Fernanda Fazzini e o Luiz. Cláudio. É da administração mercadológica. Sim. Aí tem a do Thiago também, que é administração de sistema? Sistema de informação. Show de bola. Então vamos lá. Guta, vamos. Como que vocês montam o potinho? Que é o pão? Como que... É o pão sem casca, o pão puma sem casca. Aí vai um pouco de maionese por cima. Aí vem um molho com a salsicha já, um molho já preparado. Aí vai uma fatia de mussarela e mais o purê de batata. Aí a gente finaliza com a batata palha e o sachê de ketchup e mostarda e maionese. Eu vou pegar um pra vocês. Pessoal, acho que tá bom, hein? Nossa senhora, tô morrendo de fome. Isso vai ajudar largado, hein, Guta? Vamos lá, pessoal. Vamos esperar ela vir aqui. A Mariana vir com o nosso hot pot. Não, não, é a primeira barraca essa, né, Guta? Eu tô achando a organização excepcional. Excepcional, já não tem, não tem. Tá tudo top. Abre pra gente, Guta. A gente tem que experimentar no ar aqui na sua frente, meu. Olha que coisa linda. Gente, eu tô apaixonada. Ó, tem um show de bola, hein? O lacinho. Ai, Guta, abre logo esse negócio que eu tô com fome, Maria Augusta. Vamos lá, vamos lá. Meu, maravilhosa. Tudo marca boa. Ketchup, mostarda e maionese, galera. Tudo do bom e do melhor, né, Maria Augusta? E se... Abre essa batata palha, esse purê. Bom. Muito bem bolado, hein, Guta? Dá um close, diretor, dá um close. Que maravilha, hein? Isso, Guta. Não, que delicadeza, que capricho. Esse é o capricho, né, Maria Augusta? É uma das nossas, né, Guta? Essa é. Hã? Já me ganhou. Já ganhou a Guta. Vamos ver se vai estar bom, vamos ver. Vamos ver se a Luana e a Mariana acertaram no Miss Hot Pot. Tá pegando, diretor? Show. Vai, abre a boquinha. Então vai. Tá com uma cara boa, hein? Muito bom. Bom? Até a temperatura tá boa, Guta. Vamos lá. Purê de batata, bastante manteiga. Você sentiu ou não? Olha. Show, pra mim tá bom. Pra mim tá bom. Bom, pessoal, é isso aí. Primeira barraca, barraca Miss Hot Pot com hot dog no pote. Maravilhoso. Mariana e Luana estão de parabéns. Beleza? Vamos pra próxima barraca? Vamos lá.
Bom, pessoal, estamos na segunda barraca. Barraca, graças a Deus, churros. E vamos falar com a Thaís. Thaís é responsável pela barraca. Conta pra gente, Thaís, o que é, graças a Deus, churros, que eu já deduzo. Buenas noites, primeiramente, né, em ritmo de... Buenas noites, é isso aí. Então, a nossa barraca, a gente trouxe o intuito da sobremesa do Marketing Ação da Eduvale, né? Nós vimos que os nossos colegas estão fazendo mais programa alimentício do salgado e nós trouxemos o doce. O churros, ele é originário da Espanha, né? Só que lá, diferente daqui, eles consomem só os churros e uma caneca de chocolate, somente. Aqui nós temos o costume do recheio de chocolate, doce de leite, Nutella. Então por que não a gente trazer um pouquinho, né, do Brasil e da Espanha junto aqui para o nosso marketing? Show de bola! E agora, como, né, no programa original tem a Hora da Verdade que é antecipada, né, Guta? Nós precisamos experimentar esses churros, né? Faz um pra gente aí. Do que vai rolar? Nossa, Maria Augusta, que lindo! Dá um close aqui, diretor. Nossa! Que amor! Não, já vamos experimentar agora. Bom, hora da verdade então, pessoal. Vamos experimentar esse... Olha que coisa linda, que apresentação maravilhosa. Vocês estão de parabéns, meninas. Nós estamos oferecendo aqui 30 centímetros de churros, tá? Então, é o recheio, o nosso doce de leite é mineiro. Confesso pra vocês que dá água na boca. A gente fez a degustação, teve uma resposta muito boa e a gente trouxe um pouquinho aqui pro nosso marketing. Vamos lá, Guta? Vamos lá? Então vamos. Ó, não tem outro jeito, tem que ser com a mão mesmo, né? Ó, eu tenho guardanapinha. Guardanapo é depois. Vamos lá. Olha isso, diretor. Dá um... Nossa. Bom, eu vou pegar um, né? Pega um, Guta. Porque eu sei que você não vai querer dividir, né? Nossa, tá quentinho. Sinal que tá agradando. Só a massa já é boa. E vocês que fizeram a massa? Tudo. Todo. Elas que fizeram a massa. Nem mal. Bom? Porra. A nossa produção foi toda feita por a gente mesma, a massa, a elaboração do design da caixinha, né? Procuramos também os melhores recheios que a gente podia trazer para os nossos clientes e estamos tendo uma resposta muito boa. Vocês estão de parabéns. A massa tá maravilhoso, diretor. Para mim, sem querer pré-julgar, Maria Augusta, né? Eu tenho que provar mais um. Né? A saideira, diretor. Aprovadíssimo, vocês estão de parabéns. Muito obrigada, agradecemos a confiança. Um beijo para todas as meninas aí, fala o nome delas. Nós estamos com a Milena aqui, que está preparando para a gente a porção, empanando, né? A Tamires e a Juliana fritando as porções para a gente, estão sendo as nossas mãos de ouro ali. E a Ana Cláudia também, produzindo, empanando, né, os churros. Show de bola, é isso aí, pessoal. Vamos lá? Vamos para a próxima barraca. Vocês estão de parabéns, meninas. Obrigadão, gente. Pessoal, estamos aqui na Barraca Italiana com a Letícia e com o Cássio e a gente veio experimentar essa mini... Eu vi de longe, é uma mini pizza, é isso, Letícia? Isso, uma mini pizza. Conta pra gente a ideia, quem teve, Cássio, e como é que tá sendo as vendas. As vendas estão sendo ótimas, né? O nosso público, eles têm gostado bastante dessa mini pizza. E a ideia surgiu com o nosso trabalho de faculdade, né? Com o pessoal junto, de montar uma mini pizzeria e vender aos alunos da faculdade do Vale. Muito bom. Guta, a ideia é boa, né? A ideia é maravilhosa. E me diz uma coisa, a verba que vocês arrecadam nas vendas, vocês direcionam para alguma causa, alguma coisa? Então, vai ser para uma instituição de caridade. É, assim que acabar o evento, vamos somar todos os lucros e definir qual ONG nós iremos ajudar.
Pode ser de cachorro, pode ser de criança, pode ser do Hospital do Câncer, dos velhinhos. Cada equipe escolhe a sua ou arrecada de todo mundo? É coletivo. Isso, no coletivo. E quais são os sabores das mini pizzas? Bom, nós estamos vendendo de brócolis, de frango e presunto e queijo. Qual você quer, Maria Augusta? Brócolis, frango e presunto e queijo? Presunto e queijo. Presunto e queijo também, corta no meio pra gente experimentar nós dois, beleza? É isso aí, pessoal. Ô, Letícia, muito obrigado. Embalagem, ideias suas também, embalagem? É personalizada, né? Mas também nós compramos de outro fornecedor, mas é personalizada, é diferente até. Diferente, vocês estão de parabéns. Segura aqui pra mim. Come, gente. Aí você pode dobrar a embalagem também, que a mini pizza sobe daí. Tem uma tecnologia envolvida. É só dobrar a embalagem aqui, ó. Aí a mini pizza você consegue comer. Aí, galera. Tamo lá, muito. E ela não perde o recheio, né? Ele fica tudo paradinho aqui, ó, e não cai nada daí, que não desperdiça, né? Fica tudo paradinho aqui. Letícia e Cássio, conta pra mim o nome da galera que estão com vocês aí. Ó, nós temos a Jéssica. Essa é a Jéssica. Temos a Aline. Aí ali no forno temos o Eliezer e o Jefferson. De bola, vocês estão de parabéns. Ficou maravilhoso, né, Guta? Delícia, parabéns, viu? Isso aí, gente. Vamos lá, vamos para a nossa barraca. Bom, pessoal, estamos aqui com o professor Luiz Cláudio, o organizador, né, professor, do Marketing Ação. Conta pra gente o que é o Marketing Ação, como é que tá sendo esse ano e o que vem para os próximos. Sim. O Marketing Ação é uma atividade complementar que tem na disciplina de administração mercadológica, né? E a intenção dessa atividade é fazer com que os alunos passem por experiências reais de administração de empresas. Então eles fazem desenvolvimento de produto, planejamento financeiro, estrutura toda a questão de atendimento, imagem do produto, imagem da marca, né? E lida com os imprevistos que todo empresário, todo empreendedor tem que lidar, né? Então, às vezes é um respaldo técnico que não acontece, é um fornecedor que não cumpre prazo, é um cliente que é um pouco mais exigente, né? Então, a disciplina, ela visa justamente isso. Fazer essa realidade. Exatamente. Fazer com que o aluno, ele crie jogo de cintura para quando ele estiver lá fora, ele já ter essa experiência aqui na faculdade, né? A vantagem é que aqui tem todo um corpo docente que vai dando respaldo e orientação no decorrer da atividade. Legal, pessoal. Você viu, o pessoal tá de parabéns, professor. O senhor tá de parabéns. Um sucesso, Marketing Ação, né, Guta? São excelentes de tudo. Eles super caprichosos. Você percebe que tem mesmo todo um cuidado em fazer bem. E tem um treinamento, né? Você vê quem tá atendendo, quem tá conversando com a gente. Super educado, treinadas, preocupada com o bem-estar do cliente e preocupada também com a apresentação do produto, né, Guta? A maioria dos lugares das barracas que a gente frequentou, você vê o produto final maravilhoso. A gente agradece, né? Agradece e fica muito feliz com o feedback, porque afinal de contas é essa a nossa intenção, é esse o nosso propósito, promover a satisfação do cliente. Pessoal, estão gostando do programa Marketing Ação, Feira das Nações? Espera aí que daqui a pouco a gente volta com o segundo bloco, beleza? Guta, vem logo que tá voltando. Sabores da Terra, nova temporada. Oferecimento. One Fibra, fibra ótica da One Center. E Água Boa, fonte águas de Santa Bárbara. Entre as melhores do mundo.